O presidente Rodrigo Pacheco, senadores e senadoras, autores e relatores dos projetos no dia de hoje, Plínio Valério, Alessandro Vieira, Jorge Cajuru, Assis Gás, Humberto Costa, Jacques Wagner, Rogério Carvalho. Mas, senhoras e senhores, amanhã é um dia que vai entrar para a história do Brasil e do povo brasileiro. Será votado o PL 12, que prevê a suspensão temporária de patente de vacina em relação ao Covid-19, como no linguajar simples, quebra de patentes. O nobre senador Nelson Trave foi indicado por Vossa Excelência. Escolheu um excelente nome. Presidente, especialistas alertam que poderemos chegar a 5 mil mortes por dia nesse semestre. O Brasil sangra, nosso povo chora. O vírus invisível nos ataca covardemente. Estamos em estado de guerra. Lembro que em outras oportunidades de emergência já quebramos a patente. Ali, HIV/AIDS no Brasil. Posso lembrar aqui de Israel, posso lembrar do Canadá e outros tantos países que já tiveram coragem de fazer isso. Os laboratórios que detêm as patentes vão receber os royalties. Temos capacidade e tecnologia industrial para assumir essa responsabilidade. Tenho falado com muita gente, e muitos senadores também. O objetivo é produzir a vacina em grande escala, em custos baixos. A população vacinada com rapidez. Estamos falando de milhões de doses. O Brasil poderia ajudar também os países pobres, como pede a OMC. Há mais de 100 países que nem sequer receberam a primeira dose. Estamos falando de 2,5 bilhões. A questão é humanitária, é salvar vidas. A suspensão provisória das patentes é uma solução viável, sim. Em 2020, foi justificado que não haveria necessidade da quebra da patente, porque as vacinas iam chegar. Não chegaram. Passou um ano e a situação se agravou. Se tivéssemos naquela época tomado a posição, teríamos vacina já para todos. Quero destacar aqui o documento que eu recebi das mãos do senador Wellington Fagundes, carta do Sindicato Nacional das Indústrias de Produtos para a Saúde Animal, SINDAM, que diz: temos três plantas que podem ser adaptadas para a produção da vacina Covid-19. Falaram de mais de 400 milhões de vacinas após 90 dias da liberação das patentes. É ajudar ainda os países que mais precisam, os mais vulneráveis. Senhor presidente, esse PL está em consonância com propostas que estão sendo discutidas na OMC, com apoio de mais de 110 países, mais de 1.000 entidades e personalidades do planeta. O nosso querido senador Nassim Trade, tenho certeza que construirá o substitutivo e o nome do projeto será o projeto dos 81 senadores. Ele vai unificar a casa pela indicação de Vossa Excelência. Tenho certeza que esse substitutivo estará à altura da expectativa do povo brasileiro que sofre tanto nesse momento. Quebrar patentes da vacina é salvar vidas, é gerar emprego. Cumprimento Vossa Excelência que teve a coragem, apoiado pelos líderes, de botar esse projeto na pauta. E o Nelson Trade, que sinto nele a vontade de termos, de fato, vacina para todos já. Obrigado, presidente.